Olá, Trecos Alienígenas, esse é mais um Guia Definitivo de Tudo, o seu Guia Definitivo Nerd. Hoje eu trago para vocês as estreias do dia no catálogo da Netflix. E antes que eu conte para vocês o que chega esse mês no catálogo da Netflix, eu peço para você que ainda não se inscreveu aqui no canal, que se inscreva no Guia Definitivo de Tudo e clique no sininho para receber as nossas notificações. Assim, com esse simples gesto, você vai poder ajudar muito com o nosso crescimento aqui no YouTube. Então, vai lá e curte o vídeo e se inscreva no canal. Só lembrando que essa listagem foi divulgada previamente pela Netflix e é possível que haja algumas alterações de datas no decorrer do mês. Dia 2 de janeiro vai estrear Memória de um Crime. Um paciente com amnésia sai do hospital psiquiátrico e recebe uma droga experimental para tentar recuperar o dinheiro de um grande roubo. O filme de Brian A. Miller com Sylvester Stallone, Matthew Modine, Ryan Guzman e Christopher McDonald. E teatros alienígenas, essas foram as estreias Netflix do dia. Comentem aqui quais títulos vocês mais gostaram e o que vocês mais querem ver. E se vocês gostaram desse vídeo, curtam, compartilhem com seus amigos, assinem o nosso canal, clique no sininho para receber as nossas notificações e não se esqueça de fazer um comentário bem legal nesse vídeo para ajudar com a relevância dele dentro do YouTube.